Fala, rapaziada, começando mais um videozinho com vocês. Estou aqui no motoclube, mesmo. Não tem ninguém do motoclube aqui, cara. Eu não sei esses mano aí, tá ligado? Ixi, tiozão. Tá, porra. Agora todos os NPC devem entrar de mim, mano. Puta que pariu, não pode andar aqui armado, mano. Deixa eles botar a cara ali e cometo bala. Foda, cadê a primeira pessoa, mano? É pra ter a primeira pessoa aqui pra mim, né? Esperar os caras entrar, velho. Caralho, velho. Esqueço que não pode andar aqui de primeira pessoa. Tô com 80 mil na mão, velho. Pode perder esse dinheiro, não. Eles vão entrar. Toma na testa. Toma na cara. Sem mira é difícil, mano. Eu acertei na cara. Vocês acham que é fácil sem mira, mano? Já foi todo já. Rapaz, mano. Essa aqui eu já não esperava, não, mano. Porra, não pode ficar andando armado aqui, mano. Que os caras ficam loucos, velho. Tem que sempre guardar a arma aqui, velho. Eu nem apontei a arma pra ninguém, tá ligado? Ainda bem que eu tomei só um tirinho, velho. Tô virando pra caralho na mão aqui, velho. Esqueci de coisar. Mas eu tô com fome, mano. Estou com fome. Deixa eu vir aqui no celularzinho. Cadê? Telefone. Serviços. Pizzaria. Vamos voltar aqui. Gostaria de comer. Três churrasquinhos. Entregar aqui no motoclube. Ó, liguei para a pizzaria. Espere no local. Vamos ver se alguém vai me atender, né, mano? Ó, o motoboy a caminho. Então o motoboy tá vindo aqui, tiozão. Chamei o cara aí, mano. Vamos ver o que que vai dar. O que que tá dando aí? Tá baixando BF400. É, mano, aí tá foda. Eu tô tacando um vídeo só por dia pra vocês. Porque tá osso meu PC, mano. Já tá tipo. Eu tô empurrando com a barriga aqui, mano. Eu tô esperando, tá ligado? Pegar o money lá do YouTube. Provavelmente do próximo mês eu vou ter que pegar um kit que eu não queria, mano. Eu queria pegar o kit Core 5, tá ligado? Mas só que eu vou ter que pegar um mais baixo um pouquinho pra eu poder rodar o jogo pelo menos, velho. Rapaz, tem um helicóptero vindo ali, mano. É a polícia, hein? Helicóptero da polícia aqui lá de cima. Se liga lá. Aquilo ali é a polícia, mano. Aquilo ali estão em cima da favela ali, ó. Tá achando que tá tendo alguma operação, mano. Ou será que eles ouviram os tiros que eu meti bala aqui no motoclube? Pode ser também. Não sei, né? Eles estão muito pertinho, mano. Olha ali. Estão pairando ali, ó. Tô aqui só olhando, velho. Olha eles lá. Eles não vão meter bala em mim, tá? Porque eu não tenho nada aqui. Tô de boa. A não ser que a operação seja aqui. Olha o cara aí, motoboy aí. Ele tá em cima de uma moto que não é uma coisa, mano. Vamos ver. E aí, mano, tranquilo? Ah, calma aí, mano. Nossa, esqueça de configurar aqui a parada, velho. Ei, Tá me ouvindo aí? tô ouvindo, pô. Tranquilo? Tava me ouvindo, não? Tranquilo. Como é que é? Você tava me ouvindo, não? Tava não, falei. Você que chamou o motoboy aí? Exatamente. Três churrasquinhos. Aí, ó. Tá na mão. Morou? Pedi churrasquinho, esqueci até de pedir água, mano. Trouxe nem água de algum Tem cliente, água não? aqui, tem água aqui. Aí, Tem mano. água, pô. Dá umas três águas aí também, se Aqui o tiver. serviço é completo. Aí, tá certo, Serviço aqui é completo. tem que ser assim, é Se precisar, aí cinco chama águas. o Sony Motoboy aí, morou? Demorou, quanto que ficou aí, mano? Pô, vai dar 10, 4, 50, 55, pô. Pizzaria, 55, pô. 55.
Demorou, calma aí. É 60 aí, mano, pra você pagar a Oh, gasolina que você chegou valeu. aí, mano. Valeu pela Demorou, ajuda mano. aí. Precisar, só chamar o motoboy aí. De boa, de boa. Se tiver com fome aí, eu entro em contato, mano. Beleza, mototáxi faço também, beleza? Demorou, demorou. É. Valeu, obrigadão Vai aí, lá, mano. mano. Falou. Qual que é o seu nome, meu amigo? Meu nome é Tonhão, mano. Qualquer Beleza, coisa aí é só beleza. Já chamar ouvi aí. falar de você aí. Pode crer. Já... Morou? Valeu, irmão. Obrigado aí. Falou, mano. Falou. E aí, caralho? Motoclube aí, tio. Motoclube é uma moto. O cara entregou aqui o churrasquinho pra nós, mano. Aí, ó. Agora a gente vem aqui, ó. Tá cheio de dinheiro, essas paradas. Vem aqui no churrasco, come, pá. Come mais um. Agora ninguém morre mais de fome, mano. Tem motoboy aí, tio. Motoboy entrega comida, as paradas todas. Quem que tira a porta de arma? É, também queria tirar uma porta de arma, mas, né? Parece que a gente vai ter que ficar com a arma ilegalmente. Mano, eu tô com 70 paradas aqui, velho. Eu vou levar essa. Eu vou usar essa moto aqui, tá ligado? Só pra gente processar. Vamos lá dar uma passada lá. Possuídos. Vamos pegar a motinha. Porque o dinheiro que eu tirar aqui com. Nossa senhora, mano. O dinheiro que eu tirar, tá ligado? Com esse processamento que eu tenho aqui é 70 só. Só vou lá na processada e venho aqui vendo. Eu vou dar uma equipada nessa moto, mano. Essa moto dá pra deixar ela muito top, mano. Essa moto ela é muito customizada, cara. Eu acabou de sair o vídeo lá, né? Eu não vi ainda a mensagem que vocês mandaram sobre o carro, mano. De longe eu vi que algumas pessoas gostaram do carro lá prata. Mas eu vou dar uma olhada lá nos comentários e ver o que vocês estão querendo que está mudada, né? Vamos ali. Cadê? Vamos aqui embaixo. Dá pra dar meter bala? Dá pra gente. Se o cara tentar entrosar, mano. Ah, mano. Porra, tá chato isso, cara. Nossa, tá desanimando demais essa porra travando, velho. Vou ter que esperar mais um mês, tá ligado? É foda você esperar mais um mês pra pegar as paradas. Bom, se ficar travando no caminho, provavelmente vai fazer isso. Eu vou fazer aqueles cortes marotos, vocês estão ligados, né? Pra não ficar chato de ver no vídeo. Lá, já tá travando, ó. Quer dizer, não dá nem pra andar, mano, com a porra do. Da moto, velho. Não dá nem pra chegar lá no local. Tá travando demais, demais. Não tô entendendo. Então deixa eu parar de gravar aqui e ver se adianta. Se não adiantar, aí eu não sei o que eu vou fazer, mas calma aí. Aí, rapaziada, cheguei aqui no local, já deixei a motinha ali embaixo. Nem tranquei a criança, hein? Eu só tenho 70 aqui, tá ligado? Cadê, mano? Aí. Só tenho 70, então vai ser bem rapidinho pra processar. A parada é que a polícia ela tá camperando aqui nessa região, mano. A polícia tá recamperando e tem que ficar esperto. Que tem. Eu acabei de ver uma moto passando, tipo, saindo daqui, tá ligado? Não sei se é desse local aqui, mas saindo dessa região aqui. O cara deve estar processando alguma coisa. Tem que ficar espertinho com isso. Passei por dentro ali da favela do CV, mano. Tem um carinha de moto encostou, mas não seguiu não, tá ligado? Até encostado na moto, mas não seguiu não. Provavelmente tem parceria com o motoclube. Ele deve ter identificado a parada. Deixa eu ver aqui. 56. Êxtase 28. Não vai caber tudo aqui na minha mão. Vou ter que ir botando na moto. É, rapaziada, tá foda, mano. Travando demais, tá travando demais, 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 velho. Eu vou ter que entrar em outro servidor pra me ver se realmente é meu PC, velho. Mas eu também tenho uma ideia do que pode ser também, cara. Tenho uma ideia do que pode ser, depois eu vou testar pra ver o que que é. Isso aí até consigo fazer. Tem algo relacionado com aquele nome ali em cima, Motoclube, ó. Acho que foi depois daquele me setou naquele negócio ali. Começou a travar meu PC, velho. Tô achando que tem algum script, tá ligado? Que tá toda hora carregando do Motoclube e tá travando meu PC, mano. Então eu vou tirar aquele negócio ali, vou pegar outro emprego pra me fazer um teste. Se for isso, mano. Se for isso, eu já não sei o que eu vou fazer, cara.
O inventário tá cheio, mano. Tem que ir lá embaixo e encher o. Ai, porra! O cara demorou 3 horas pra sair, mano. Vou testar depois, eu vou pegar outro emprego ali. Qualquer coisa eu consigo voltar, só chamar o admin. A favela do Campinho será pacificada. Cidadãos de bem evacuem imediatamente. Ixi, aquela favela de frente pro motoclube lá, os caras tão, mano. Não é aqui não que eu tenho que entrar. Na volta a gente vai ter que passar lá de qualquer jeito, mano. Veículo, solicitar. Colocar. 68. Quê? Qual o cheio de quê, mano? Pegar. Nossa, é 20 quilos essa bosta, velho. Colocar o que é 40 isso aqui? É 40 já dá. Colocar 40. Credo, mano, é 20 quilos essa motinha só, mano. Aí quebrou um pouco, hein? Será que eu vou conseguir processar tudo aqui? Tô achando que a motinha é pelo menos uns 35. Porra, a moto é 20 quilos, mano. É, até porque essa moto não cabe muita coisa, mano. Não tem nem bagagem dos lados. Depois tem que testar. Nossa, na volta a gente vai ter que passar lá na favela, tendo aquele tiroteio louco, hein, velho. Isso vai dar merda. Isso vai dar merda. 29, 42. Pode ser que sim, rapaziada. Pode ser que sim. Acho que vai dar sim, velho. Deixa eu tomar uma água aqui, que já dá, elimina mais um peso. Tomar água. Comer um churrasco. A gente já ganha mais um quilo aí, véio. Eita porra! Alguma coisa explodiu aqui, hein? Tô gostando disso não, mano. Alguma coisa explodiu aqui. Deixa eu ver uma parada aqui. A gente vai ter que voltar por aqui, ó. Motoclube, né? Mas a gente vai passar por aqui, ó. Nessa região, vai vir aqui por cima. Tá ligado? Se a gente passar por aqui, a gente pode tomar tiro, mano, dos caras. Passar por aqui. Ah tá, eu também guardei o dinheiro. Eu guardei. Ah! Teve uma coisa que vocês perguntaram. Como é que meu dinheiro sumiu? Eu não sei se vocês. Eu falei nos vídeos, né? E tipo, eu tava com dinheiro e no vídeo do Robocop eu tava sem, né? Então, cara, é porque tipo, o cara pediu pra me lavar o dinheiro pra ele. Aí eu lavei, dei meu dinheiro e fiquei com o dinheiro sujo dele. Foi por isso. Mas depois eu lavei o dinheiro sujo dele e peguei de volta o dinheiro. Quer dizer, ganhei até mais, né? Porque eu cobrei 20%, né? 20, 25, 20, sei lá. Então ganhei um pouco mais. Deixa eu ver o inventário como é que tá. Ah, já foi tudo. Tudinho, tudinho. Bora. Easy peasy, hein? Entra aí, criança. Tá trancado? Bota o capacete. Capacete pretinho. Pá, estiloso. Levanta a cabeça, mano. Levanta a cabeça que ela tira uma print. Aí trava demais, né? Ó, vou dar uma esticada e vai travar. Milagre ainda, hein? Daqui a pouco trava, hein? Ó, ó. É, tá devagarzinho. Daqui a pouco dá aquela. Ficar esperto aqui. Nossa, que motona, hein, mano? Ouve o barulho. Não, não é aqui não. Vou entrar na próxima ali. E vou dar aquela cortada, lógico, né? Porque vai travar feito um demônio agora que eu tô entrando na cidade. Rapaziada, tá rolando um tiroteio, mano, ó. Ó o Pokémon, mano. Vou ficar aqui ouvindo só os tiros ali, mano. Caralho. O tiroteio tá pipocando ali na favela, mano. Ali embaixo ali, ó. Eu não vou botar a cara lá, né, mano? Quem é o idiota que ia fazer isso na vida real? Não tem como, né, mano? Caralhos. O povo tá queimando ali, mano. É. Favelinha acho que vai ser pacificada hoje, hein?
Quem é que entrou aí? Quem é que tá aí? Buzinando a vida dele. Ele não vai conseguir falar, acho que ele tem que configurar o áudio. Ah, pra puta que pariu. Ei! E aí? Ai, saca só o tanhão. Saca só. Cadê, cadê? Peraí, peraí. Rapaz, tá tiroteio pocando ali na favela, hein? Puta que pariu, hein? Que top essa moto ficou, hein, mano? Anda nela. Não mexe no Caralho, motor tio! não, tá? Só... Nossa, ficou muito sinistra, velho. Eu Que vou aumentar isso, os jovem? gabaritos nessa, é nela. É porque eu Você não gastou comprei quanto só o para dar essa tanque ainda. equipadinha aí? Ah, foi uns 20 mil só. Ah, eu vou ter que equipar a mim então, mano. Caralho! Não, mas esse aqui é outro modelo, né? Aquele modelo que você tava não, tá? Esse aqui é Ah, mais essa aqui é diferente. aquela outra moto que dá para comprar. É mais Deixa eu ver. diferente. Deixa eu ver que modelo é essa aí. Nightblade. Ah, essa aqui, né, velho? Caralho, 300 mil, velho. Puta que pariu, mano. É. Tem a Quimera é um triciclo. Aí tem essa Nightblade. A Quimera é o triciclo, pode crer. Caralho, mano. Isso aí ficou É. top a pintura, hein, velho. Essa é a que mais corre, velho. Pode crer, mano. Isso é louco. Deixa eu ver como é que ela é. Eu não consigo. Uai, destrava aí. Vai. Andei. Nada. Uai, tá bugado essa porra. Pera. Nossa. Olha esse motorzão, mano. Que isso, velho? Aí ficou top esse motorzão, velho. Não, não mexi no motor dele ainda não. Ela Sim, tá mas o dentro do motor kit. dela já é top, barulho, velho. É. Posso Caraca, tirar? olha, tirou tempo pocando. Você sabe se colocou helicóptero, Tonhão? Tá sabendo? Não sei não, hein, mano. Só sei de um helicóptero tá Tem a sobrevoando aí, Xing, metendo a bala nos Águia. caras. A Águia lá. Sim, o Águia tá ali, mano. Só metendo bala nos caras, lá. Vou tirar no Águia, velho. Vou tirar no Águia daqui, viu? Será, mano? Os caras vêm pra cá depois e aí, tio? Olha lá, o Águia já foi embora já. Tá caindo? É, tô vendo isso. Acho que caiu, mano. Mataram. Ah, caiu! Caiu, olha lá! Morreu os dois lá, o piloto e o copiloto. Não, mas o Carmã ainda você vê, pô. Ah, então é, mas sei lá, foi na hora que caiu, o bicho Não sei, morreu parecia que três. caiu. É, eu também achei que caiu ali. Vou guardar minha arma aqui, vou dar uma olhada pra ver se colocaram helicóptero. Vê aí. Peraí, deixa eu perguntar aqui, mais fácil. É, perguntar é melhor. Ué, eu guardei minha moto? Perguntar pro João, o João responde rapidão. Deixa eu ver aqui. Tô com 2 milhões, velho. Quero comprar essa porra logo. Caralho, tá com dinheiro pra porra já, hein, velho. Saca só a luz de freio da moto aqui, olha aqui. Top, mano. Só tem de um lado, né, velho? A paradinha. Não, no meio aí, pô. Não, eu sei, mas só tem uma Gente. luz do lado esquerdo aí, lado direito. Esquerda. Sim, é igual a sua aí, pô. Não, essa aqui tem dois lados. Aqui, tipo, é um do Entendi. freio e uma Ah, luz, não sei verdade. pra quê. Ah, mas acho que essa aqui dá pra dar uma equipadinha também nela, né? Não fica. Não vai ficar igual a essa, mas tá tranquilo. Ó, pipoco tá comendo, hein? Cê é louco, tio. É muito pipoco nessa favela aí, Vou guardar a arma aqui, vou andar na cidade. Vou farmar agora não, peraí. hein? É, eu tô cheio de parada aqui, eu tenho que vender, velho. Puxar minha motinha aqui atrás. Nossa, deu aquela arranhada bruta nela. Sai da moto.
Aí, tiozão. Vamos vender essa porra. Vai andar na cidade aí? Vai dar uma volta na cidade? Caralho. Botinha aí, tio. Depois eu vou ter que dar uma mexida na minha moto. Cara, Olha lá no helicóptero, parece que colocou helicóptero, Tonhão. Se vai quiser, eu lá. vou voltar aqui de helicóptero. Demorou, vai lá que eu tô aqui, vou ficar vendendo aí. Beleza, qualquer coisa eu te chamo no chat. Beleza, vai lá. É, rapaziada, eu vou vender aqui essa parada, né? Vamos tirar um dinheirinho sujo, só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Vou vender aqui, quando terminar de vender, eu volto aí com vocês, mano. Olha o pipoco comendo, mano. Tá louco lá, hein? Quer dizer, não vou voltar com vocês não, hein? Deixa eu ver aqui uma coisa. Acho que não, vou terminar o vídeo por aqui. Só tem esse ex aqui, não vou conseguir vender mais nada mesmo, porque o chefe não tá aí pra lavar o dinheiro. Então vou ficar com o vídeo por aqui. Deu pra gente mostrar um pouquinho do motoboy ali no início. Depois eu fui lá dar uma processada, voltei e a gente viu uma motinha do líder aí também, do Fernando. Não me engano, é Fernando. E caiu um copo. Então eu já volto aí com vocês. Valeu. Valeu. Não, volto não, né? Já acabou. Nossa, não sei nem o que eu tô falando. Então acabou o vídeo. Acabou o vídeo, mano. Acabou o vídeo.